Então, bom dia. Meu nome é Guilherme Muzia, eu sou médico dermatologista aqui em São Paulo e eu agradeço muito o convite porque é sempre muito, muito, muito gratificante a gente poder falar de ciência básica, ainda mais quando a gente fala de uma classe tão inovadora quanto os inibidores de JAK. Então, eu espero que seja prazeroso, espero que seja muito proveitoso para vocês. Muito obrigado mesmo pela coordenação, pelo convite. Para mim é uma honra. E eu quero só aproveitar e falar que eu tenho um conflito de interesse com essa aula, porque eu participei de um advisory board de uma empresa chamada AbbVie, que tem uma droga que é um inibidor de JAK, mas imagino que isso não vai ter problema nenhum na nossa apresentação. Então, quando a gente fala dos inibidores de JAK, eles são comumente chamados de pequenas moléculas. E por que que elas são chamadas assim? Porque essas pequenas moléculas, elas foram desenvolvidas para interferir com a função das proteínas, como, por exemplo, enzimas ou então receptores. E elas fazem essa inibição através da ligação com proteínas específicas, com proteínas-alvo que são muito bem delimitadas. Então, são medicamentos que estão altamente seletivos. E isso é um conceito que a gente vai discutir bastante na aula de hoje. Então, biologicamente, você faz a ligação dessas moléculas através de sítios de ligação extremamente conservados. Então, você vai trabalhar com estruturas dentro de famílias proteicas com motivos que são semelhantes entre as proteínas, mas são distintos entre si. Embora os sítios de ligação sejam altamente conservados, eles apresentam alterações específicas entre si, por isso que você tem tipos diferentes dentro de uma mesma família, como por exemplo os receptores de tirosina quinase que a gente vai abordar hoje. Quando a gente junta então os quadrinhos B e C, a gente tem o primeiro dado muito importante das pequenas moléculas, que é o quê? Não são totalmente específicas para um único alvo. Isso é um potencial terapêutico enorme, porque a partir do momento que eu consigo modificar múltiplas estruturas com a mesma molécula, o meu potencial armamentístico terapêutico, ele aumenta. Da mesma forma que aumentam também a ocorrência de efeitos adversos. E lembrar que a seletividade depende desse sítio de ligação nas diferentes proteínas. Essa interação entre a pequena molécula e entre o sítio de ligação da proteína-alvo é o que garante a seletividade dessas moléculas. Então, eu quero falar para vocês dos inibidores de janus-quinase e o que são os janus-quinase. Então, os JAKs, elas são tirosinoquinases intracelulares que são associadas a receptores transmembranas. Então, o que eles fazem? Eles fazem a transdução do sinal através da via JAK-STAT. Sinais esses que são mediados, por exemplo, por citocinas inflamatórias, como interleucina 4, interleucina 13, interleucina 17, que são proteínas e citocinas inflamatórias muito, muito, muito estudadas, como quando a gente vê, por exemplo, dermatite atópica, psoríase, hidradenite supurativa. Lembrar que as JAK são proteínas grandes, com mais de 1.100 aminoácidos e com uma massa molecular que gira até 140 kilodaltons. A estrutura esquemática de uma JAK, como a gente vê representado aqui, tem quatro domínios que são importantes para nós. O primeiro, o Fermi, que realiza a ligação da JAK e o receptor transmembrana e regula a atividade dessa quinase. A porção, o domínio SH2, que ainda a gente não consegue entender qual que é a total função dele na proteína, mas é uma parte estrutural e principal de um JAK. A gente tem o domínio JH2, que é uma pseudoquinase, que regula a atividade dessa quinase, é catalíticamente inativo e parece que tem uma interação com o domínio quinase que a gente falou anteriormente. E por último, o domínio JH1, que é a região catalítica ativa e localizada na porção C-terminal da nossa molécula de JAK, certo? A família de JAK é composta de quatro membros importantes. A gente tem o JAK1, JAK2, JAK3 e tirosinoquinase 2. Um fato curioso que é descrito é que o grupo que descobriu e descreveu a tirosinoquinase 2 é diferente do grupo que descreveu a JAK1, 2, 3, por isso que essa denominação é de fato diferente. Mas são famílias, como vocês podem ver, estruturalmente muito semelhantes e cujo sítio de ligação com ATP, que é o nosso alvo terapêutico, é extremamente conservado dentro dessas unidades. E nós vamos ver como isso interfere no desenho da droga, na seletividade da mesma e nos efeitos terapêuticos. Então, aqui tem a estrutura quaternária de
já que um, a gente tem que prestar atenção, então, no sítio de ligação, que é essa região aqui. E agora a gente vai colocar em sobreposição os outros jaques dessa família. Então, aqui é o sítio de ligação com ATP. Sobreposto, a gente tem jaque 2. Como podemos perceber, estruturas altamente conservadas, são moléculas altamente semelhantes e cujos sítios de ligação, pelo menos na estrutura quaternária, extremamente semelhantes. Sobreposto, então, jaque 3, que também mostra essa predominância de seletividade, e agora tirosinoquinase 2, que também mostra a conservação do sítio de ligação de ATP. Como funciona o jaque? Então, inicialmente, nós temos uma citocina em amarelo, ela se liga a um receptor-alvo, e cada porção do receptor tem a sua jaque. Então, o ligante se acopla e ocorre primeiro a transfosforilação e ativação das jaques, certo? Em seguida, ocorre a fosforilação dos STATs, que são o segundo passo de ativação desse receptor. Os STATs, uma vez fosforiladas, se desacoplam do receptor, se dimerizam e vão para o núcleo onde ativam seus fatores de transdução. Então, é assim que a mensagem trazida por uma citocina inflamatória, por exemplo, é traduzida na expressão de proteínas, de fatores de crescimento ou de outras interleucinas. A fosforilação, ela ocorre, então, no momento de ligação do fosfato com a jaque, da transferência desse fosfato para as STATs, certo? E na ligação das STATs. Quando nós pensamos no desenvolvimento das drogas, temos que avaliar o que que leva a essa promiscuidade, o que que leva a essa seletividade. O que que é avaliado na droga ou na molécula de interesse para que ela seja considerada uma droga que tenha capacidade de ligação em diversos sítios. Então, a primeira avaliação que a gente tem que ver, que esse artigo nos traz, é que existe uma ausência de correlação entre promiscuidade da droga, sua hidrofobicidade ou então peso molecular, dizendo o quê? Que esses fatores não interferem nessa questão de múltiplas ligações. Mas existe dois fatores que são importantes. O primeiro, uma correlação fraca com a flexibilidade conformacional dessa droga, então a capacidade que ela tem de se modificar. E a última questão é uma correlação muito forte entre a similaridade entre a estrutura da nossa molécula-alvo com a ligação dos sítios-alvos. Então, mostrando que o que importa é o local no qual a nossa droga vai se ligar. E isso é muito importante porque faz todo sentido quando a gente começa a pensar nos inibidores de JAK, por exemplo. Então, eu quero trazer aqui um esquema para vocês entenderem muito bem o que que é a flexibilidade conformacional da nossa droga e o que que é a similaridade entre sítios de ligação. Então, o primeiro esquema mostra que a droga tem a capacidade de mudar um pouco a sua conformação, a sua estrutura quaternária, para alterar a sua ligação em diferentes sítios. E ainda o quê? Você tem o outro fator que é o mais importante, que é a similaridade entre sítios de ligação de proteínas diferentes, que é o que permite para nós a inibição da família das JAKs. Então, quem são as tirosinoquinases que nós estávamos comentando? São as enzimas que transferem um grupamento de fosfato do ATP para uma outra proteína, e com isso exercem, por exemplo, diversos efeitos de transdução do sinal. Esse grupo fosfato, ele vai se ligar aos resíduos de tirosina, e isso pode tanto inibir quanto ativá-la. E geralmente o que a gente está pensando aqui são grupos de receptores transmembranas, então eles atravessam a membrana celular e que são fundamentais na transdução do sinal. Sem o funcionamento adequado deles, a mensagem da citocina inflamatória, por exemplo, não é passada para frente. E lembrar que os tirosinoquinases, então, são alvos terapêuticos extremamente interessantes e que o nosso genoma compõe mais ou menos 518 tipos no momento. Como é que funciona, então, a inibição dessa via tão significativa de transdução do sinal? Nós temos o nosso inibidor de JAK aqui desenhado em cinza e azulado. Ele aumenta a concentração sérica depois da administração. Ele tem o sítio de ligação que compete com o ATP. Ele se liga com ou baixa afinidade ou com alta afinidade. E o que que é essa questão?
A nossa questão é que a afinidade da ligação do inibidor de JAK com o seu sítio de receptor com seu sítio de receptor de ATP é o maior determinante e o mais importante determinante da seletividade. E isso é muito significativo, porque é de interesse, por exemplo, clínico, a inibição seletiva de, por exemplo, uma JAK. Mas como nós vimos, são estruturas extremamente semelhantes com sítios de ligação altamente conservados. Então, da mesma forma que eu quero conseguir inibir múltiplas JAKs com a mesma droga, eu quero fazer isso de uma maneira seletiva. Eu quero que a minha droga tenha uma alta seletividade, por exemplo, para JAK1 e baixa seletividade para tirosina quinase 2, por exemplo. Então, o passo a passo, o inibidor de JAK se liga ao sítio de ligação do fosfato com ATP, interrompe a cascata de sinalização necessária para a transdução do sinal, e alguns exemplos de drogas que a gente tem já em funcionamento e conhecimento são upadacitinib, tofacitinib, baricitinib, abrocitinib, com múltiplas outras drogas em constante desenvolvimento. Se a gente olhar, por exemplo, clinicaltrials.gov, nós temos tanto trials que estão correndo clinicamente, então fase 3, para mesmas drogas com múltiplas doenças, então lúpus, alopecia areata, artrite reumatoide, dermatite atópica, e ao mesmo tempo nós temos diferentes apresentações, então, de comprimidos ou então cremes tópicos, que são avaliados para doenças com gravidades diferentes. Então, um quadro leve, moderado de dermatite atópica, ou um quadro moderado a grave de dermatite atópica, com tratamento, por exemplo, ou só com inibidor de JAK tópico, ou apenas com inibidor de JAK sistêmico. Então, é um campo de bastante crescimento. Aqui a gente tem que entender uma questão muito interessante, que é a diferença entre seletividade e especificidade. Quando a gente fala de especificidade, quem que a gente está pensando? Num anticorpo monoclonal. Então, por exemplo, adalimumab, ustekinumab, risankizumab, anticorpos monoclonais contra interleucinas, extremamente seletivos, não atacam, não atuam em outros alvos, eles atuam especificamente para aquela substância ou aquela proteína para o qual eles foram desenhados. Já, por exemplo, os nossos inibidores de JAK, eles tendem a ser altamente seletivos. E agora a gente vai compreender um pouco essa diferença. Um inibidor não seletivo, mesmo em baixas doses, ele inibe a molécula A, a molécula B e a molécula C, tudo com a mesma droga. Já um inibidor seletivo, ele tem a capacidade de inibir seletivamente, preferencialmente, uma molécula alvo, uma menor inibição nas outras moléculas que são avaliadas. Enquanto isso, um inibidor específico é a inibição total de um único alvo, sem a participação e a inibição de outras moléculas-alvos, independente da concentração sérica dessa droga, que é algo que diferencia muito bem os inibidores de JAK, por exemplo, dos nossos anticorpos monoclonais. Então, como funciona? É a questão da seletividade e concentração. Numa concentração inibitória mínima de 50, de 10 picomol, você tem, por exemplo, a inibição apenas e predominante de JAK1. Aumentando essa concentração para 100 picomol, por exemplo, o que acontece? Você já começa a inibir JAK2. E quando a concentração aumenta mais ainda, você consegue inibir, por exemplo, JAK3. Isso demonstra que o composto avaliado, esse inibidor de JAK, por exemplo, ele tem um comportamento de seletividade para JAK1. Mas é aquilo que nós conversamos anteriormente. Existe, então, a possibilidade de modificar o perfil de seletividade dependendo da concentração da minha droga. Para isso, então, é que são desenvolvidos os estudos pré-clínicos, para você identificar qual é a concentração ótima entre efeito clínico terapêutico e toxicidade, efeitos adversos. Então, a concentração terapêutica dos inibidores de JAK depende preferencialmente dos seus alvos terapêuticos. Só que o aumento da concentração sérica do inibidor de JAK leva a um aumento da inibição das outras isoformas de JAK. E dessa forma, concentrações séricas podem levar à perda de seletividade. E com isso, nós temos que lembrar o quê?
que a afinidade é mensurada in vitro ou com ensaios celulares, e que as reproduções podem não ser tão fidedignas das condições clínicas. Por isso, a necessidade não só dos estudos pré-clínicos, mas dos estudos clínicos mesmo, da aprovação da droga. Então, a seletividade dos inibidores de JAK. Os efeitos terapêuticos deles dependem dos seguintes fatores. Primeiro, a afinidade à isoforma, então celular, e as variações individuais na farmacocinética do indivíduo, que é o estudo da farmacogenoma, como campo de crescente interesse hoje em dia. A seletividade mensura a capacidade de inibição de uma isoforma em relação a outras. O potencial de inibição das isoformas aumenta conforme aumenta a concentração sérica da droga. E não há, até hoje, um inibidor que seja totalmente seletivo para uma dada isoforma. Ele é preferencialmente seletivo. Mas não existe ainda, e como vocês podem ter observado por conta da similaridade entre os sítios de ATP, é difícil você criar um inibidor unicamente seletivo para uma isoforma, um inibidor específico daquela isoforma. Não é essa a proposta também terapêutica das JAKs. E durante o desenvolvimento você tem que otimizar o máximo de eficácia com o mínimo de toxicidade. Então, nas pequenas moléculas, o ponto crucial é a questão da dose entre melhor relação de eficácia e toxicidade. Já com, por exemplo, sobredosagens dos imunobiológicos, você pode aumentar a quantidade, por exemplo, de imunossupressão associada, mas não leva à alteração do alvo inibido. Se eu tenho, por exemplo, usando meu adalimumab para inibir TNF, ele só vai inibir TNF-alfa. Mesmo que eu faça uma, duas, três, quatro seringas ao mesmo tempo, o alvo de inibição é alfa. E esse alvo não é mudado com a concentração sérica da droga. Em contrapartida, o aumento da concentração das pequenas moléculas dos nossos inibidores de JAK leva à inibição de outros alvos. Com o incremento da concentração, eu perco seletividade, certo? E como é que é o desenvolvimento, então? Fase 1 e fase 2, estipula-se a dose com melhor relação eficácia e toxicidade. Fase 3, eu testo essa droga frente a, por exemplo, um concorrente, frente, por exemplo, um placebo, frente, por exemplo, uma outra medicação específica. Fase 4, já entrei em comercialização, continuo fazendo a minha farmacovigilância e gerando dados de vida real, que são extremamente importantes para a nossa prática clínica. E lembrar, seletividade é geralmente estudada in vitro, nos ensaios pré-clínicos, a primeira oportunidade para avaliação em vivo é geralmente no estudo fase 3, no fase 2, certo? Então, o que nós queremos é avaliar uma janela terapêutica na qual eu tenha mais benefício do que riscos. E nesse desenvolvimento das drogas, é necessário encontrar esse equilíbrio. Por isso que essa questão da inibição seletiva é tão importante. Também tem que se levar em questão a farmacocinética dos medicamentos, porque variações entre cada um desses passos nos indivíduos podem levar a alterações clínico, alterações essas decorrentes, por exemplo, de aumento ou redução da quantidade sérica do medicamento. E como nós vimos, a seletividade do meu inibidor de JAK depende da concentração sérica. Aqui tem um dado para vocês avaliarem que é a relação PK/PD de UPA da citinib. Então, o que que acontece? A concentração plasma e do tempo de administração, correto? Correto. Dessa forma, a inibição da isoforma é então dependente de tempo. Por quê? Porque depende da concentração plasmática. E os inibidores de JAK, eles não possuem perfis de farmacocinética e farmacodinâmica que sejam semelhantes. Cada droga é uma droga diferente da outra, embora o alvo terapêutico, a ideia de tratamento seja o mesmo. Então, aqui tem a avaliação, por exemplo, do perfil e comportamento de UPA da citinib nas doses tanto de 15 quanto 30 miligramas, mas aqui também elevando para 36, 48 e doses até menores de 1 miligrama, como alvo terapêutico a redução, por exemplo, de interleucina 7 produzida. Isso mostra que a concentração máxima ocorre de 2 a 4 horas após a dosagem e que a inibição da interleucina 7 ela aumenta
conforme aumenta-se a concentração sérica do medicamento. Então, quais são os fatores que influenciam na nossa farmacocinética? Primeiro, a absorção do medicamento, solubilidade, ligação proteica, transporte celular e o metabolismo do nosso paciente. Junto temos os fatores de excreção, as interações com outras drogas, a idade do paciente, sexo e os polimorfismos genéticos. Então, como é o perfil farmacocinético de upadacitinib? Um inibidor de JAK seletivo para JAK1. Atinge a concentração máxima em 2 a 4 horas, não tem alteração, por exemplo, com significativa com a administração junto ou separado dos alimentos, e também nos trials clínicos não houve ajustes para a ingesta da droga. A distribuição dele, 52% ligada a proteínas plasmáticas, sendo que ele consegue manter uma relação entre plasma e sangue de 1, que é bastante excelente. A eliminação, ele é eliminado pela urina e fezes como forma não modificada e 34% excretado contra metabólitos. A meia-vida de eliminação de upadacitinib de 8 a 14, abrocitinib 3 a 4, baricitinib de 12 horas. Então, a comparação que nós temos que fazer entre os inibidores seletivos e os nossos anticorpos monoclonais são: os anticorpos monoclonais, eles são ou proteínas de fusão, são específicos para citocinas ou porções dos seus receptores, dupilumab, adalimumab, secukinumab, risankizumab, como por exemplo, que são anti-TNFs, anti-IL-23, anti-interleucina 4 e 13. E a ausência dos efeitos em outros alvos terapêuticos é independente da dose. Entendeu? Posso aumentar a concentração sérica desse anticorpo monoclonal, que ele não modifica o perfil de especificidade. Já os inibidores seletivos são produtos sintéticos, feitos em laboratório. Os inibidores monoclonais, os anticorpos monoclonais, eles são produtos biológicos, são produzidos por culturas de células especiais. E a inibição seletiva depende principalmente da afinidade da dose da concentração e conforme a aumento da concentração, eu inibo outros alvos. Lembrar, seletividade é avaliada in vitro e a seletividade é uma característica intrínseca da molécula, mas ela pode sofrer variações por parâmetros farmacocinéticos, principalmente por alteração da concentração sérica dessa droga. Concluindo, você tem hoje clinicamente um avanço do bloqueio específico para inibição seletiva. Iniciou seu tratamento de múltiplas doenças hoje com os anticorpos monoclonais e a inibição seletiva vem hoje, por exemplo, para trazer um outro mecanismo de ação, um outro pensamento de inibição de múltiplos alvos de interesse dentro de imunopatogênese tão complexas como doenças como dermatite atópica e psoríase. O uso correto dessas medicações depende da compreensão do perfil de inibição e seletividade dessas drogas. Então, acompanhar não só o estudo clínico e avaliar o quanto de redução de score de gravidade o seu paciente teve, mas também a importância dos estudos pré-clínicos de fase 1 e de fase 2 no estabelecimento. Entender o racional pelo qual você chegou hoje, por exemplo, numa dose de 15 miligramas de upadacitinib para artrite reumatoide, por exemplo. E a seletividade é influenciada diretamente pela concentração da droga e é uma função da molécula e dos parâmetros farmacocinéticos. Lembrar que esse perfil de seletividade pode ser explorado clinicamente. E os estudos de fase 1 e fase 2 são os estudos que estabelecem o perfil de segurança dessas doses. Por isso, as variações individuais de farmacocinética, como idade, sexo, disfunção orgânica e farmacogenômica, podem interferir sim na seletividade da sua droga, no seu uso terapêutico e tem que ser levadas em considerações. Então, eu agradeço imensamente o convite. Para mim foi assim um prazer enorme poder discorrer e falar dessas moléculas das quais eu estudo e gosto tanto. Eu espero que tenha sido muito proveitoso para vocês e que pelo menos uma de vocês vá lá e desenvolva a sua própria JAK. Então, muito obrigado, viu?